Inigate para produtor de gado de corte. A produção de gado de corte a pasto irrigado pode parecer um desafio para alguns produtores. O produtor de gado de corte tem a chance de aumentar o peso do animal com a pastagem irrigada. A irrigação de pastagem é uma técnica bem utilizada e é possível atingir índices muito expressivos. Entretanto, alguns aspectos da propriedade e do sistema devem ser avaliados. Veja por que a Irrigate é um ótimo sistema de irrigação para esse tipo de plantação. Pastagem irrigada. Enquanto o objetivo for o aumento de peso do gado de corte, a alimentação é crucial, e a pastagem é um dos principais alimentos que devem ser disponibilizados ao animal. Entretanto, como os produtores ao longo do ano vêm enfrentando longos períodos de estiagem, alimentar os animais com pasto seco e improdutivo acabou não sendo viável, aumentando os custos para cada animal. Analisando de outra perspectiva, a irrigação nesse caso acaba sendo um sucesso da propriedade. Sabemos que no período da seca é preciso investir em alternativas que evitem ao máximo a perda de produtividade dos bovinos, e o pasto irrigado é uma delas. Aumento de produção. No pasto irrigado, é possível passar a rotação de um animal por hectare para 12 animais por hectare, além de ter um pasto com qualidade significativa de nutrientes, que além de alimentar, também engorda. Embora não dependa só de irrigação, também é necessário se atentar com o manejo do rebanho. Não importa o tipo de sistema que a propriedade adote, mas que mantenham-se cuidados com o pasto. O coxo sempre deve conter sais minerais e nutrientes que garantem uma engorda efetiva. Na seca ou nas águas, manter o gado sadio evita muito mais que a perda de peso, garante uma boa imunidade e a prevenção de doenças que impactam diretamente na produtividade do rebanho. Para o gado, a nutrição é extremamente importante. Por isso, aderindo à irrigação, aumenta a produtividade de pasto em menos área, o que é uma solução perfeita para o produtor que deseja obter lucratividade e aumentar o número de animais em pasto irrigado. Sistema de irrigação Irrigate. O sistema de irrigação Irrigate auxilia no aumento da produção de pastagem. O sistema é ideal para produtores de até 12 hectares. Algumas vantagens desse sistema são a praticidade e, nesse caso também, a área livre que o sistema disponibiliza. Para evitar a preocupação com o pisoteamento dos animais na tubulação, o sistema é móvel e reduz muito a quantidade de tubulação necessária. Você desenrola a mangueira e ela vem recolhendo automaticamente, deixando a área livre para a pastagem do rebanho. Para implementar o processo de pasto irrigado na sua propriedade, é preciso estudar se há estrutura do local. É muito importante, antes de começar a pensar no pasto irrigado, se perguntar se sua propriedade tem acesso à água e quais as necessidades da propriedade e de um sistema de irrigação. A Irrigate não precisa que você instale muita coisa. O sistema só requer que a motobomba esteja perto do ponto de captação de água, e talvez seja necessário fazer um suporte para protegê-lo. Além disso, possuímos o Eco Irrigate, que substitui o distribuidor de esterco. Ele é ideal para produtores de gado de corte, pois também deixa área livre para os animais circularem e ainda dá um destino correto ao esterco da sua propriedade. De forma geral, a irrigação por carretel acaba sendo a mais viável para este caso. Considerando a Irrigate como opção, o produtor pode se preparar para ter autonomia na hora de trabalhar. Esse sistema possui a possibilidade de ajustes conforme a necessidade da cultura. Além do mais, o produtor pode ajustar os dias de irrigação conforme quiser. Ele pode também aderir ao pastejo rotacionado. A Irrigate é um investimento que lhe dará retorno, tranquilidade, confiança e certeza de alimento para o gado o ano inteiro.